Gente, esse vídeo, pelo amor de Deus, vai dar bagunça. Sempre dá bagunça. A gente, por si só, já fez bagunça. Aí é um vídeo de bagunça. Pronto, né? Pronto. No vídeo de hoje, a gente vai ter que comer e tomar. Comer e tomar sem as mãos. Tem várias coisas aqui. Eu não sei se tá dando pra ver aí. Mas, ó, tem suco, tem salgadinho, bolinho. Confete. Yakulti. E a gente vai ter que tomar e comer tudo isso sem as mãos. Só que não vai ser tão fácil, porque vai ter um tempo. Vai ser meio que um desafio, assim, entendeu? Vai ter um minuto pra ver quem come mais ou quem comer tudo primeiro ganha. E, gente, a gente começa a gravar, tá dando vídeo no canal. Quase todos os dias, não todo dia, mas é quase todos os dias. Especial então, de férias pra vocês. Então já inscreve aí no canal. E a gente tem um canal de vlog também, que tá tendo vlog lá, bastante vlog. Tá aqui na descrição o link do canal. E é isso, vamos começar. Um, dois e... Valendo! Como que eu vou saber quem comeu mais, né? Tem que comer bastante pra dar diferença. Tô babando aqui dentro, que nojo. Não consegui engolir. Já tô de boa, tá grudando no potinho. Acho que eu vou ganhar. Não vai não. Pera, tá babando no potinho. Meu pote tá tudo babado. Tá babado, mas eu tô ganhando. Eu tô me sentindo um cachorro. Tô babada. Acabou. Acho que eu ganhei. Vira aí o potinho. Eu ganhei. Nathane ganhou. Nathane ganhou primeiro. Ai, tem que ter o suco primeiro. E a Yakult vai depois. Ah, não. Você tá esquecendo que isso aqui pode cair na nossa roupa, né? Mariana, chocolate com Yakult. Você acha que vai ficar com gosto de quê? Tá. Agora a gente vai pro suco. Isso aqui não é suco. É refrigerante. Eu não tô muito afim de tomar refrigerante no momento, então eu vou colocar suco. Aqui ainda não é suco gelado. Hã? Não, galinha, então. Nossa, meu Deus, você vai tomar o teu inteiro já. Pronto, gente, coloquei a mesma quantidade. E agora tá geladinho, porque esse aqui tá meio quente. E também eu tô com vontade de tomar esse, então eu troquei. Vai dar na mesma? Valeu! Claro. Meu short limpinho, novinho, acabei de colocar. Olha aqui, gente, vocês não estão entendendo. Eu tô inteira molhada. Olha isso. Olha achei isso. Que ia dar certo. O short é velhinho. Será que foi Maria Mijona? Fez xixi na... Maria Mijona! Ela fez xixi na calça, gente! Então agora a gente vai comer o quê? O bolinho. Tá aberto. Ai, eu tô melada. Não, mas aí se lamber, já tô muita coisa. Olha aqui, vira, vira. Ficou até frito. Que nojo, limpa isso. Um, dois e... Valeu! Ó, Nathane foi esperto. Ah! Cadê? Deixa eu pegar teu... Aí, eu não posso usar a mão. Tô no meu cabelo, calma. Vai, gente, 20 segundos já se foram. Ai, meu Deus. Ai, meu cabelo ficou... Vai, você vai perder, besta. Eu vou achar. Ai, gostei de mim, Mariana. Tô vacuna. 40 segundos, falta 20. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7. Acabou? Mariana ganhou, então. Ganhei, pelo menos. Valendo um minuto. Preparada pra quem comer mais vai ganhar. Um, dois e já! Ah! Ai, eu não consigo! Pega na pontinha do lado, senão vai cair. Ah!
40 segundos. Já se foram. Nossa, não dá pra saber quem vai comer mais, não. Dá. Dá? Arreu. Ganhou. Nossa, foi mesmo. Natânia comeu mais. Não, mas ela comeu como? Porque... Salgadinho, porque eu engulo. Deixa o salgadinho de lado, né? E vamos pro... Finalmente, o meu! Ai, eu quero guardar. Não quero jogar fora. Não, você vai comer depois de novo. Agora que acabou o desafio, você come. Tá bom. Quero ver quem vai tomar o Yakult ou assim de uva. Nossa, tem pouco na memória até agora. Devagar, porque teve coisa com a planta, né? E já! Nossa, por pouco! Ah. Acabei primeiro! Pá. Quem ganhou a brincadeira? Quem ganhou mais vezes? Acho que foi empatado. Eu ganhei o bolo, ganhei esse. A Natália ganhou o confete e esse. Empatado. E o refrigerante ninguém empatou. Então, deixa seu like se você quer a revanche desse vídeo pra ver quem realmente vai ganhar. Porque esse aqui tá empatado, porque a gente não aguenta mais fazer sujeira, essa mesa tá nojenta. Mas ó, meu potinho ficou inteiro, olha como é que ficou o potinho dela, tinha que valer esse ponto também. Não, valeu o ponto! Não, eu tomei mais rápido. E é isso! Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Tchau!